Só podia botar maciante. Se eu botar também, fica o cheiro. Fica nada, porque você... Não, né? Não. Fica. Esse amaciante velho que o pai comprou fica, porque eu faz na avenida. Aqui você que não presta, não. Presta. Eu vou jogar fora, vou dar. Quando você comprou? Eu vou vender, por 50 conto. Se não presta, você vai vender aqui. Aí eu não vendo o que não presta ninguém, não. Não esqueci de ver. Não fiz ver no seu rato. E ali a sopa. Então, a sopa é o resto. Esse aqui, galera, eu comprei uma máquina para 50 aqui. No usadão. No lixão. Ela não... Ela é uma máquina. Comprei a máquina. Não, não é pra dar de jeito nenhum. Oxi, eu tô dando nome dela, tô dizendo que eu comprei a máquina lá no lixão, porque parece um lixão. A bicha veio toda desbagaçada. Problema dela. Ela tá incomodada, eu devolvo sua máquina, você me dá mais 50. Como que a outra, né? A outra tá suja, fui ontem. Santa até mais. Essa daqui é minha guerreirinha de fé, porque só de dentro da garrafa, foi essa calça, foi? Tá. Oi, Sofia. Oi. Só de dentro da garrafa? Foi, saiu do lado dentro da boca. Aqui desde o ano passado que eu tenho ela, minha guerreirinha de fé. E ela tá assim porque o pai mastigou ela aqui mais. Por quê? Se eu mastigou a bichinha. Vai guardar a roupa, vai. Ah, eu tô lavando a porra da roupa de pai. E eu quero amaciando, bem amaciado. Eu vou dar uma... Viu? Depois, para, minha roupa minha não espreme, não. Eu vou espremer e jogar no meio da tua cara, para escorrer. Tem que sacudir, entendeu? Ela com botar um pegador assim, outro assim, para ela ficar bem estiradinha, que eu não gomo roupa, não. Rapaz. Aí, viu? Eu vou dar um meio. Tá ligado? Cara, tá ligado? Tá bom.